Seja meu último, né, que eu vou estar acabando aí. Mas é sempre gostoso, né, participar com essa moçada, essa competição, essa interação com todo mundo. Vale muito a pena e vamos buscar mais um título de campeão esse ano. Esse é o segundo ano que a gente é convidado aqui, né? Ano passado nós fomos a time zebra aqui, acabamos ficando em quinto. Mas foi muito bom, esse ano a gente veio com uma proposta bem diferente do ano passado, a gente veio para tentar fazer o nosso melhor, a gente veio em conjunto super legal, viemos disposto a chegar na final e graças a Deus, graças a galera aí, o pessoal do time que se dedicou nos treinamentos, fez um esforço danado, os times aqui estão de parabéns, o nível está muito alto, o nível mais alto que o do ano passado e agora é que comemorar, né? That shit crack. Pra gente foi um prazer estar aqui novamente num evento como esse, ter sido convidado. E sobre a vitória aqui, uma vitória muito difícil, muito suada. O time da Unicamp era uma boa equipe, mas graças a Deus a gente superou a equipe deles, todo mundo tá de parabéns pelo trabalho aí. Tá treinando desde o início do semestre para ganhar isso aí, com espírito, a gente sabia que era ganhar, era nosso, a gente deu sangue, que todo mundo deu sangue, eu amo todo mundo, eu amo a EFEI, eu amo a EFEI. Primeiramente agradecer a todos que contribuíram para isso, Fernando, nosso técnico, o nosso time na verdade é um time de amigos, então é muito natural. E isso tudo só reflete a nossa felicidade que já existia por estar todo mundo junto. Felicidade de ganhar é muito grande, só que o que vale é o esporte. A gente está feliz de ter jogado bem e estar aqui representando. Que o Tusca não é só festa, é aqui dentro de quadra, é a felicidade que todo mundo traz e torcida desse tamanho, todo mundo envolvido. É isso que a gente quer e estamos muito felizes com isso. Uma emoção que não dá para descrever em palavras isso aí. É, viver o Tusca com a bateria é totalmente diferente. É, do que qualquer outro estudante vive o Tusca. Pra gente é o dia inteiro no ginásio, é o dia inteiro correria, suando. É, dá pra beber também um pouquinho, mas o negócio pra gente é outra pegada, é o amor pela Federal que faz a gente sobreviver esse Tusca sem dormir, estando 8 horas da manhã no ginásio tocando. É o amor pela Federal mesmo.
gente fez o melhor possível mesmo, o trampo desde o começo do ano, a gente trampando, estudando ao mesmo tempo, mas não sairia se não fosse feito com vontade mesmo, se não fosse feito porque a gente quer fazer. E faz pelo esporte, faz pelo público, faz pela cultura que eu acredito que isso aí representa. Feliz de poder vir num evento desse aqui, né, organizado por universitários, e trazer o meu show agora na carreira solo, de mostrar pela primeira vez aqui. Já vim em São Carlos aqui duas últimas vezes, como Jamil à noite, agora estou vendo como Tuca Fernandes na carreira solo. E é isso aí, velho, isso prova que a galera pode organizar e foi muito legal. Eu procurei saber, andei vendo aí as organizações, tá tudo bem, e eu fico feliz de poder estar aqui com a galera para fazer um grande show para vocês aí. Espero que corra tudo bem, faça um showzaço e a galera se divirta. Bom, galera do Tusca aí, um abração, obrigado pelo convite. Espero voltar aqui em São Carlos em breve. E que vocês tenham um fim de semana aí com jogos aí maravilhoso, que corra tudo bem. Um beijão e conte com a gente que a gente vai fazer um showzaço pra vocês. Muita gente bonita, galera animadíssima. E eu acho que vai ser uma super apresentação hoje, vai ser legal pra caramba. Primeiro, a gente tem a oportunidade de estar participando aqui. Mó satisfação. Espero voltar outras vezes. Vamos tentar animar a galera mais ainda aí. Rapaziada, esse show vai ser inesquecível. Chega, vai ser minha atenção, um ventilato 2011. Obrigado a todas as pessoas que compareceram. Esse show vai ser inesquecível. Ô, rapaziada, guarda que esse show vai ser inesquecível. Um ventilato. I got my records on. I shut the world outside until the lights come on. Maybe the streets are light, maybe the trees are gone. But I feel my heart stop beating to my favorite song. And all the kids, they dance, all the kids all night, until my name more, it feels another life. I turn the music up, I wanna rule this time. Vocês estão gostando daqui? Muita gente bonita. Assim você me mata. Tusca, es war ein gutes Fest. Wirklich das beste Fest speziell in Brasilien und sehr, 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 sehr gut. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Aproveite o Tusca. O Tusca é massa. O Tusca é muito bom. A melhor coisa que a gente faz na vida é vir pra isso aqui. A melhor coisa já feita já. As faculdades em São Paulo. É a primeira vez que eu venho em São Carlos. Eu tô adorando, é muito bom. A galera é muito animada. É tudo meio louco assim, mas é muito bom. Vale a pena mesmo vir no Tusca. Que é muita gente bonita, é muito homem bonito. Nossa, eu adorei, sério, vale a pena vir, porque a galera é muito, muito legal. Os shows são muito bons, os lugares e a cidade em si tem uma estrutura muito legal que deu pra gente sentir isso. Então, galera, vem curtir o Tusca. Tusca 2011, sucesso! Tem muita
gente bonita, tá um arraso isso, estrutura demais, galera. Curte aí que tá bom pra caralho, ó. Beijo no coração, seus lindos, cheirosos.